A entrega das quatro viaturas aconteceu no final da tarde da quinta-feira no calçadão da Praça Presidente Vargas, no centro de Pato Branco. Além do comandante do 3º Batalhão de Polícia Militar, Major Oiti, lideranças políticas estaduais e regionais marcaram presença no ato de entrega dos veículos, entre elas o deputado Nereu Moura, do PMDB, e prefeitos de municípios da região. Duas caminhonetes Toyota Bandeirante, que foram reformadas, e duas caminhonetes Nissan Frontier serão utilizadas pela Patrulha Rural Comunitária em todo o interior da região sudoeste. O governo do estado mais uma vez se mostrou dedicado no que se refere à segurança pública, principalmente no sudoeste do Paraná. Nós recebemos a partir de hoje mais quatro viaturas que serão destinadas exclusivamente para a Patrulha Rural Comunitária, que irá atender a sociedade rural como um todo. São proprietários, pequenos, médios e grandes proprietários, latifundiários do sudoeste, que necessitam hoje e anseiam uma patrulha mais eficiente e que possa fazer frente à marginalidade que muitos assola. Ainda segundo o comando do 3º Batalhão de Polícia Militar, os soldados que farão parte da nova Patrulha Rural Comunitária receberam um treinamento especial na capital do estado. Os policiais participaram, antes de mais nada, de um curso, foram à capital do estado e se dedicaram por algumas horas. A partir desse momento, nós temos condições de termos a certeza de que este curso foi um curso bem aplicado, um curso que atingiu um número relativo de policiais. Hoje nós temos 9 policiais preparados para atender a Patrulha Rural Comunitária e numa diferença, com um diferencial, ou seja, a partir de então, esses policiais sabem tratar especialmente essas pessoas que sentirão a partir de agora o policiamento rural comunitário.